E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal para trazer mais um vídeo aqui para vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu vou comentar um pouco sobre a possível vinda da Source 2 hoje, né? Porque, para quem não sabe, hoje é dia 15 de março. Mas como assim, Dani? O que tem a ver esse 15 de março aí? Por que que você tá falando isso? Bom, galera, muitas especulações vieram para este dia que possa ser o dia de lançamento, um dia após o grande dia de atualizações, porque, para quem não sabe, toda terça-feira tem a Steam ficar offline para fazer alguma atualização, e desta vez ela não ficou, tá, galera? Então, basicamente, você pode esperar algo do gênero aí relacionado, certo? Por alguns outros quesitos, né? Também a Source 2 não pode ter chegado por agora, porque, para quem não sabe, as operações do CSGO, mesmo, tipo assim, sendo uma grande atualização, certo? Eles não lançaram. Muitas atualizações não foram lançadas de terça-feira, que é o dia que era para ser lançado, certo? E não foi lançado. Então, a chance, galera, resumidamente, de estar sendo lançada hoje pode vir muito, mas muito grande. Por quê, Dani? Porque basicamente vai ser que nem como se estivesse lançando as operações. Inclusive, galera, tem uma grande chance de chegar uma operação também para o CSGO. E eu já até fiz algumas especulações e meus inscritos também comentaram muito no último vídeo sobre isso, sobre a Source 2, mano. A operação Source 2. Por quê? Tem tudo para dar uma continuidade legal a isso. Por quê? Porque muito tempo já não vem uma operação, acho que é 1 a 2 anos, se eu não me engano, sem operação, sem uma grande atualização dentro do CSGO. Se não vier a operação, eu posso dizer com vocês que vai vir uma caixa muito, mas muito breve. E justamente nessa caixa ou nessa operação vai vir skins que são relacionadas a Source 2. Nosso DN trabalha na Valve e vocês não estão nem ligados, rapaziada. Ave Maria. E, mano, é o seguinte, rapaziada. Deixa o like aí nesse vídeo, tá? Se inscreva aqui no canal para vocês me acompanharem a trazer esse conteúdo para vocês da Source 2. Eu vou trazer tudo em primeira mão, tá? Vocês vão receber tudo certinho aí para vocês, tá bom? Vocês conhecem o Keydrop, um dos melhores sites aí para você tá abrindo caixas. Com o cupom DNXCSGO, mano, você ganha 10% de bônus na sua recarga aí e também ganha 50 centavos totalmente de graça. Então você pode ir lá pro site, ganhar 50 centavos, clica no primeiro link da descrição. E lembrando que a gente tá fazendo sorteio dessa faca aqui muito magnífica. Para você participar, é só você depositar qualquer valor lá no Keydrop, beleza? E preencher o formulário que também está na descrição. Bom, rapaziada, então vamos lá então. Além de tudo isso que está acontecendo no CSGO, essa operação, essas novas coisas que estão chegando, podem chegar na realidade, não estão chegando. Justamente por isso a gente tem uma grande chance de chegar algo para a gente, né? Pelo esse motivo, não está chegando nada, tem que estar alguma coisa. E só por isso você pode ver que a Valve está sim trabalhando em uma coisa grande, porque antes ela lançava cada operação há 1 ano, então você já pode ver que ela já tem um tempo bom que não tá lançando nada, então a gente pode esperar alguma coisa com certeza. E hoje é o dia que está mais apontando que pode ser a chegada da Source 2. Lembrando, isso é uma teoria, porque quantas vezes muitas pessoas já falaram que vai chegar a Source 2 e nunca chegou, etc. Entendeu? Então eu não posso garantir, não afirmo, tá? Mas hoje sim é possível que chegue alguma coisa sobre a Source 2, nem que seja alguma atualização bizarra ou coisa do tipo assim, mas todo mundo tá falando que seria hoje, né? Mas vamos ver, né? A Valve já teve tempo suficiente para estar criando a Source 2, para estar implementando a Source 2. A Source 2 é um negócio que já existe, mano. Na realidade, mano, tem muita gente que acha que tá criando a Source 2. Não é isso, tá? A Source 2 basicamente é simplesmente um motor gráfico, é tipo uma placa de vídeo diferente que eles vão colocar no jogo. E tipo, tá ligado? Já existe há muito tempo, então o que eles estão querendo fazer é algo para tipo ficar mais fácil de transitar o jogo, o game, para esse tipo de coisa. O que é mais engraçado é que justamente pelo fato de que eles já têm a Source criada, mano. Entende? Comenta aí o que vocês acham, rapaziada. Eles já transitaram o Dota 2 para Source 2, o Dota 2 era na Source 1, já conseguiram transitar. Agora o CSGO não vai conseguir, mano. Então, tipo assim, tem algo muito bizarro vindo por trás. Por isso que eu deixo ressaltado
que pode estar chegando uma nova update. Como assim? Não só a Source 2, como também uma breve operação. Mano, se chegar a operação Source 2, véi, vai ser muito sinistro, tá ligado? E costuma, galera, assim, não tô falando que vai lançar, entendeu? A gente tá aqui num vídeo teórico, tá? Onde vocês podem comentar e o DNX também cria suas teorias, né? Então, basicamente, já pensou a possibilidade deles lançar uma operação Source 2 na Source 1 e a partir depois de que acabar a operação Source 2, eles vêm e transita o game totalmente para Source 2, mano? Ou, não sei, mas eu acho que ia ficar algo muito estranho não, mano, mas sinistro, uma parada de outro game, entendeu? Um jogo que nunca vai existir da mesma forma que o CSGO e as coisas que eles andam criando, tá? Porque, sério, velho, imagina você fazer uma operação que já faz muito tempo que não lança, certo? E depois, junto a isso, quando acabar, a gente terá uma grande atualização de sistema de jogo, um novo jogo, entre aspas, inclusive, né? Não é qualquer coisa, seria um novo jogo, tá? E, cara, eu vejo uma grande possibilidade nisso acontecer. Ó, eu vou ser sincero pra você, galera. Vou dar minha opinião, porque é complicado a gente só falar do que a gente pesquisou, do que a gente achou. Mas eu gostaria de falar também com vocês sobre isso. Por quê? Porque eu tenho que expressar a minha opinião aqui com vocês, publicamente. Bom, o que eu acho de tudo sobre isso? Eu acho que não pode vir a lançar por agora, tá, galera? Eu acho que tudo tá sendo muito especulado, certo? Porque realmente, mano, a Valve tá trabalhando na transição do CSGO pra Source 2. Mas, infelizmente, mano, eles são muito garrados com isso, entendeu? A gente tem dois pontos aqui que a gente tá falando hoje. A gente tá falando do ponto positivo e do ponto também negativo, né? Que a gente tem que comentar também sobre essa possibilidade de, tipo, mano, eu fiz um vídeo, eu tava vendo aqui no canal há 2 anos atrás, que ia ter a chegada da Source 2, que tava mais ou menos confirmado, entendeu? E basicamente acabou que não lançou, foi nada, entendeu? Comenta aí, galera, o que os senhores acham sobre isso, tá? Eu só quero dizer pra vocês que minha opinião clara é que talvez a chance maior, tá? Não tô falando que vai acontecer, isso é só teorias, rapaziada. Então a gente não pode entrar neste consentimento, tá bom? Mas é que venha basicamente uma nova operação pro CSGO. Porque, mano, entendeu? Não faz muito sentido, entendeu? A Valve, né, deixar há muito tempo o jogo sem nenhuma caixa, sem nenhuma operação, sem nenhuma atualização. Assim, que engloba mais todo o game, entendeu? Porque muitas das atualizações que eles estão lançando não faz muito sentido, entendeu? E basicamente, olhando por esse lado, eu acho que tem mais chance disso acontecer, entendeu? Porque eles não lançam caixa, eles não lançam nada, simplesmente, entendeu? Ah, e tem muita gente que vai falar, não, ele está trabalhando basicamente na possibilidade da Source 2. Com certeza, eu acredito nisso também, certo? Mas se você for parar para analisar, quantas vezes eles já não estavam trabalhando, entendeu? Quantas vezes eles já não estavam prestes a lançar e acabou que não lançou, entende? Então, é uma coisa que a gente pode se pensar 2, 3, 4, 5 vezes. Não é porque hoje é o dia mais estipulado para lançar que vá lançar. Porque já teve dias assim, há 2 anos atrás, eles estavam com muitas informações, com muitas coisas que comprovavam que a Source 2 estava chegando, tá, galera? Então, tipo assim, que nem eu falo pra vocês, isso tá sendo muito teórico já. Eu acredito que a Valve deveria dar um basta nisso, trazer alguma coisa, tá, mano? Alguma, qualquer coisa, não que seja, mano, pro CSGO, uma atualização. Isso tá deixando, sabe, eu tô vendo que isso tá sendo um jogo de marketing pra Valve, porque quanto mais ela deixa essa atualização off, mais jogadores chegam pro CSGO. Como assim mais jogadores? Pra quem não sabe, um semestre para trás, a gente conseguiu bater no CSGO mais de 1,4 mil jogadores de CSGO. Quase 1,5 milhão de jogadores simultaneamente.
mente. Então, galera, a gente pode se pensar em algo mais sinistro a vir para o CSGO do que somente uma atualização badaras, certo? Guys, espero que vocês tenham gostado desse vídeo hoje. Foi um vídeo muito interessante, muitos conhecimentos foram passados, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, puder me ajudar. Meu sonho é bater 100 mil inscritos. Se você puder se inscrever aqui no canal, eu vou ficar muito feliz com vocês, beleza? Então, se inscreve aí, deixa o like aqui no canal, ativa o sino de notificações e eu espero vocês aqui num próximo vídeo. Valeu, falou e fui!